Você é louco! Como se já não fosse assustador o bastante. Tá falando dos zumbis? Não fale sobre aquilo que não entende. Essas criaturas roubaram a morte da gente. Tá dizendo que seu anjo da morte gosta como zumbis mortos? Isso! contribua ao anjo da morte será recompensado. Dane o brau a later. Façam sangrarem sobre o cinto. Dane o brau a later. Façam sangrarem sobre o cinto. Por aqui. Tô chegando. Tomara que tenha Zombrex lá dentro. Desculpa, amizade. Eu pensei que fosse um dos zumbis. Você tá bambeando um pouco aí. É melhor se ajeitar. Também precisa de Zombrex? Eu preciso muito. Não. Só vim aqui pra um trabalho. Sou o Gary. E quem é você? Nick Ramos. Ei, trabalha lá dentro. Pode me ajudar? Lá dentro? Não é esse tipo de trabalho. Meu chefe é meio que um figurão por aqui. Ele ajuda pessoas desesperadas. Então ele é um escroque. Ei, não seja mal educado. Prefiro dizer chefão. Acho que tem mais classe. Enfim, preciso entrar lá pra pegar um corpo pro meu chefe. Olha só, porque você não sobe lá? Entra pelo telhado e me deixa entrar. Sei onde o Zombrex está lá dentro. Você me ajuda e eu te ajudo. Por que não sobe você? Certo. Se não quer Zombrex, o problema não é meu. Te vejo depois, garoto. Não, espera. Eu topo. Certo. Olha, vou te fazer um favor, Nick. Vou te mostrar um truque que pode ser útil às vezes. Mostre boa vontade. Tá, fica de olho naqueles zumbis ali, certo? Olha isso. Agora vem a melhor parte. Agora sobe logo ali e me deixa entrar. Toca o tempo todo, bem quando eu tô... Oi, chefe. Oi? Não, senhor, eu vou subir lá agora mesmo. Tô vendo isso. É, tô com tudo sob controle. É bom que eles tenham os Zombrex. Pensa um pouco, cara. Acho que vi uma van por ali. Sobe nela, sei lá. Ei, não seja tonto. Dirija alguma coisa alta até aqui e sobe nela. Se apressa. Demorou bastante, Nick. Ou o que quer que seja. Vamos para aquele frigorífico. Oi. Pode ir entrando. Merda! Vamos, vamos. Não seja tímido. Não é nosso funeral. Ainda. Esse lugar tá cheio. Que diabos é isso? A culpa foi toda minha. Merda, merda! Merda! Cuidado! Huh! Vem consertar a... Morre, cacete! Olha, esse cara é um fulano de tal. É, a mãe não acertou nas primeiras 2 vezes. Essa garota não quer sair, né? Caraca, essa é minha ex-sogra. Sinto muito, Berta. Meu chefe não me paga bastante. Esse não. Essa porcaria. Cadê ela? Também não é ela. Droga! Cadê ela? Essa parece a certa, mas tá trancada. Deve ter chaves aqui em algum lugar. Peguei as chaves. Vamos destrancar a sua garota morta e pegar logo o Zombrex. Ei, aqui diz Nicole White, mas não tem nenhum corpo. Não está aí? Sem pânico, sem pânico. Deve estar na sala dos fundos. Ah, meu Deus. Annie? Conhece essa garota? Não. Me enganei, ela se parece com uma conhecida. Certo, aqui, vamos. Me ajuda a tirar ela. Espera um pouco. Te ajudei a entrar, agora é a sua vez de me ajudar. Sei não, amigo. Parece que não tem mais Zombrex. Acho que vou ter que esperar pelo inevitável. Sinto muito, é sério. Sinto muito mesmo. Ei, quer que eu te mate? Pra que você não sofra. Vai logo. Certo, tá bom, tô indo, tô indo. Já tô indo. Ah, meu Deus. Acho que ela tá travada. Posso ver a arma? Deixa eu ver. Aliás, de nada. Dá pra fazer isso? Tá legal, eu faço. Não sou bom de tiro, espera um pouco. Então... Ai, merda. Era a última bala. Só um instante. Olha seu ferimento, tá se curando. Nunca vi nada assim antes. Que raio de aberração é você? Sei lá que raio de aberração eu sou. Acho que você não precisa de Zombrex também. Bem, deu tudo certo, sabe? Eu não queria mesmo atirar em você, você parece legal. Obrigado. Certo, vamos. Não me ajuda, que seja. Certo, olha, Preciso que me faça um favor primeiro, já que não tá morrendo. Preciso que você leve o corpo de carro até o clube do meu chefe, o Diamond Panty. É bem aqui em Ingleton. Precisa pegar uma coisa importante. Escuta, tenho que voltar pros meus amigos. Podemos sair daqui, a gente encontrou um avião velho. Só preciso de umas coisas pra consertar. Meu chefe tem conexões muito boas, tá me entendendo? Muito boas mesmo. Ele te arruma combustível e o que precisar. Só deixa lá no carro. Eu te encontro no clube, certo? Vamos, tenho que ir. Certo, te encontro lá. Estarei lá. É, chefe. Não, tô levando ela agora mesmo, senhor. É, tô a caminho. Certo. Oi! Tem alguém aqui? As autoridades locais relataram que as estações de quarentena em Los Perdidos estão conseguindo aplicar chips e evacuar os sobreviventes da epidemia. Que diabos? O secretário de defesa, o ex-general John Hemlock, disse hoje que por medida puramente defensiva, a aplicação de chips é recomendada para toda a população. Olha, chefe, como eu vou saber onde diabos ela tá? Odeio essa coisa. Certo, então. O chefe não tá muito contente. Acontece que a garota é errada. Você tem que me ajudar a encontrar a certa. Eu? Já fiz o que você me pediu. Eu te ensinei meu truque com as abelhas. Te diria que a gente tá quente. Seu chefe quer tanto achar alguém a ponto de esperar enquanto uma bomba pode vir? Não quer dar o fora daqui, Gary? Que seja. Não que eu tenha algum motivo pra viver. Escuta. Você disse que conhecia uma garota parecida com essa. Annie. Disse que o nome dela era Annie. Talvez seja essa que ele tá procurando. Por que não traz ela pra cá? A gente te dá o que quiser. Combustível pro seu avião, seus amigos, o que for. Não sei se posso fazer isso com ela. Não é pessoal, mas... Tá, bem. Espero que a bomba não te pegue na corrida. Vou ter que perguntar pra minha chefe pra onde ela foi. Acho que ela sabe bastante sobre eles e onde vivem. Tá. Não me deixe esperando.